que chique! O Honorinho me ensinou a entrar no YouTube e eu me inscrevi no canal do Animatunes. Mas você me ensina? Claro, compadre. E você que tá assistindo, se inscreve também. É só clicar aqui, isso. Agora, se você tiver no smartphone, que nem eu tô, é só clicar um pouquinho mais pra baixo aqui, ó. Se achando demais, queria liderar, mas não foi capaz. Não jogamos bem, mas mostrei como se faz. Ainda na liderança e vocês estão atrás. Ô moleque, tá se gabando aí por quê? Por causa do gol, professor. E o cartão bobo que tomou? Relaxa, professor, a gente tá na liderança ainda. Alô, aqui é o líder falando? Pera até sábado, você vai ver pela TV. Quem era? Ninguém, professor. Ninguém. Quem sai